What's up guys, welcome to my channel Dupendorf. In this video you will have 40 plus unique audio clip that gonna help you to edit your video. Have fun. Look at it go! Damn, girl! You got some sexy ass! Come, come, come. Come. Do it. Come. Put your back into it. New text message received. Turn down for what? Of Dendi, now the son of NASA, big black hole! Tô gozando, ai, oi, ai, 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 oi, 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 oi. Pão. Convert text to speech. Simply copy and paste your text in the box below. Go fuck yourself. Oh. Fuck your own face! Oh no, God! No, God, please, no! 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 Fuck your... No! Fuck! Get wrecked. Burp, burp, get wrecked. Get wrecked! Abandon this movie? I don't believe you people. What do you mean, you people? What do you mean, you people? Aww. Daniel, a análise tática que eu faço em relação de desastre é o seguinte. É muito simples. Eu não entendi, Daniel, por que que o Filipão abandonou o esquema menos um, Daniel, que tava vitorioso, Daniel, e partiu para um esquema menos 11. Nunca jogou assim, Daniel. Realmente um rompante de ousadia tática do técnico Luiz Felipe Scolari. Não entendemos, Serginho, quando a equipe entrou e, da forma como que estava postada em campo, demonstrou que estava jogando no menos 11, eu e você ficamos preocupadíssimos e manifestamos nossa preocupação. Com certeza.
E isso se deve ao fato da gente, como a gente acompanha, a gente analisa futebol há muito tempo, a gente sabia. Analisa com profundidade, Daniel. Analisamos com profundidade. Fundamental ser dito isso aqui. Fundamental, Serginho, muito bem observado. A gente sabe que aqueles jogadores que lá estavam não estavam habituados a atuar no menos 11. Que é um esquema tático, um posicionamento tático muito ousado para essa seleção brasileira. Inclusive até da Fred, que ele não dá nem para falar que ele jogou mal nesse novo esquema do menos 11, quando ele tava no menos 1, porque ele nem aparece, Daniel. Não dá nem para enxergar ele em campo, como é que você vai vaiar o Fred, Sérgio? Até para vaiar é difícil, porque se ele não pega na bola. Você vai vaiar como? Tem que esperar ele bater um lateral para você vaiar ele. E mesmo assim, às vezes você vai vaiar e já tocou a bola, aí você não vai vaiar outro jogador, também você não vai cometer uma injustiça. Justamente por isso, considerei ontem o Fred o melhor atleta do Brasil em campo. Justamente por essa facilidade, essa velocidade que ele tem em se livrar da bola, se livrar do lance, a ponto de não conseguir ser vaiado. Com certeza, foi o que errou menos, sem dúvida nenhuma. So guys, this is Kay. If you like this video, please like and subscribe.